Rapaz, eu tinha sonhado que o meu gás acabou, né? O meu gás acabou. E eu não tinha nem um tostão no bolso. Eu não tinha nem R$1 no bolso. E até agora eu tô sem comer, porque meu gás acabou. Meu Deus! Rapaz, eu tinha sonhado que o meu gás acabou, né? O meu gás acabou. E eu não tinha nem um tostão no bolso. Eu não tinha nem R$1 no bolso. E até agora eu tô sem comer, porque meu gás acabou. Meu Deus!